Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Gamera, dou aula de circo aqui em Barueri, pela Picadeiro Solidário. E hoje eu trouxe mais um truque de mágica pra vocês. Mais um truque de mágica com baralho. Tem aqui um baralho normal, baralho comum. Vou pegar aqui duas cartas, ok? Nada nas minhas mãos. Ficou curioso de como é que faz? Bom, eu estou aqui com a professora Karen e juntas nós vamos revelar para vocês o segredo desta mágica, que é muito, muito simples. Nós temos aqui, ó, uma casinha para moeda, ok? Então, pega aí em casa um baralho velho, não vai pegar o baralho que a vovó usa para jogar, que esses baralhos costumam ser muito caros. Pega um baralho antigo, um baralho que já não se usa mais, ou um baralho desses, bem baratinhos. Esse aqui eu paguei, ó, R$3,60, que é para isso, para truques de mágica. E vamos pegar uma carta. Você vai pegar a carta e vai desenhar a moeda nessa carta. Pode ver que o círculo não está inteiro. A Karen, ela não completou o círculo da moeda. Ela deixou esse círculo sem a tampinha dele, certo? Então, deixa eu só mostrar aqui. Quando eu centralizo, fica aqui com um pouquinho para fora. Certo? Agora, a Karen vai pegar e vai recortar. Mas ela não vai recortar na linha. Ela vai recortar dentro deste círculo. Ok? Vejam que o círculo recortado está bem para dentro do círculo que foi desenhado. Agora nós vamos pegar uma outra carta. E a gente vai juntar desta forma, ó, número com número, certo? Para que a hora que a gente colar, não dê para perceber que foi recortado, tá certo? Não colem desta forma. Deixa número com número, ok? Para colar, nós vamos passar cola em volta daqui da linha. A gente não vai passar cola para dentro desta linha, ok? Agora é aquela parte divertida que a gente suja a mão de cola, faz aquela meleca. Então, cuidado na mesa para não sujar a mesa, tá bom, pessoal? Se tiver toalha, então, pelo amor de Deus, põe alguma coisa embaixo para não sujar a toalha de cola da mamãe. Ou melhor, para não sujar com cola a toalha da mamãe. Acho que essa frase ficou melhor. A Karen passou cola aqui, sem passar para dentro do círculo, e agora ela vai colar como? Número com número. E cola bem certinho, alinha bem as cartas, põe a moeda aqui, faz a pressão, pega uma revista velha, coloca a carta no meio dessa revista. Bota um livro pesado, põe embaixo do sofá, faz o que vocês quiserem. Deixa lá, deixa uns 15 minutos até secar. Secou,
É hora de se divertir fazendo o truque. Me empresta a moeda aqui de novo. Vamos deixar essa daí secando, que esse aqui vai demorar um pouquinho. Nós vamos guardar a moeda, mostrar a carta sem revelar que tá um furo, que tem uma moeda dentro. Tem que treinar este girinho aqui, ok? E mostrando, ó, não tenho nada na minha mão. Treina aqui, ó, com as duas mãos, gira, mostra que não tem nada. Treinou? Tá bem feito? Basta trocar as cartas e revelar a moeda. E aí, de forma rápida, vocês pegam e guardam a moeda de novo. E mostra novamente que não tem nada aqui. E aí pega, guarda a carta, esconde e não conta pra ninguém o truque. Na hora que vocês forem guardar a moeda, guarda rapidinho. Não fica aqui assim, olhando pra tentar encaixar. Tem que ser uma coisa muito rápida, praticamente imperceptível aos olhos, tá bom? Então, treina aí em casa. Eu espero que vocês tenham gostado. Façam, filma, manda pra gente, conta como foi a reação dos seus espectadores e, ó, é segredo? Não conta o truque pra ninguém. Tchau!